Vamos continuar no Douro. Vamos até à Vila das Aves. Grupo Etnográfico das Aves. Este grupo folclórico foi fundado em 1955. Nasceu de um simples cortejo, cuja finalidade era angariar fundos para as obras paroquiais da Vila das Aves. Natural das Fontainhas, foi inicialmente batizado Rancho dos Marinheiros das Fontainhas, para mais tarde darem o nome de Grupo Etnográfico da Vila das Aves. A sua fundação deve-se ao exemplar bairrismo de um punhado de pessoas da aldeia da Vila das Aves. Esta Associação Cultural e Recreativa tem como único objetivo a divulgação dos costumes e tradições de um povo da nossa região, concretamente do Baixo Minho e Douro Litoral. Percorre anualmente o país de norte a sul e teve várias presenças no estrangeiro. Tem atuado em festivais de folclore, festas e romarias, sempre procurou e tem conseguido dignificar o folclore da região. Deste modo, tem contribuído para se tornar mais conhecido o nome da sua terra, do seu concelho, igualmente do seu país. Para o Grupo Etnográfico das Aves, uma grande salva de palmas e também muito obrigado pela vossa presença.
Muito boa tarde. É com muito prazer que o Grupo Etnográfico das Aves se encontra aqui hoje. Queríamos desde já agradecer a forma como fomos recebidos e continuamos o nosso espetáculo. Depois de termos entrado com a Mouraria, vamos seguir com o Ramo. Continuar a nossa atuação com o Senhor da Serra. Oh,
continuar a sua atuação com uma dança que se titula O Vira Novo. De seguida, e para cumprirmos com o que nos foi pedido, o Grupo Etnográfico das Aves vai continuar a sua atuação com a Chula Picada. Das Aves vai acabar a sua atuação e até uma próxima, se Deus quiser. Vai deixar-vos com um malhão de saída.
Obrigado, Grupo Etnográfico das Aves, o honroso convite que foi endereçado e que estáis presentes aqui neste 11º Festival. Muito boa viagem e vamos encontrar no dia 31 na Vila das Aves.